single day Pessoal tudo bem para fazer essa peça, eu vou usar quatro novelos do fio Ani. Eu estou aqui com a cor 9900. Ele é o Anne mescla, é uma peça de tamanho G. Vou utilizar também a agulha número 2 milímetros, eu estou aqui com a emborrachada da círculo e uma tesoura. Pode usar uma fita métrica para você medir, tá? E eu espero que vocês gostem. Vamos lá? Eu vou iniciar essa peça fazendo um círculo com 164 correntinhas. Agora eu inicio: uma, duas, três, quatro. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Eu alargo aqui, não deixo torcer aqui. Pego na minha primeira aqui embaixo, sem torcer, tá? Venho aqui, aqui eu tenho 10, 11, 12, 13, 14, 15, 164. Aqui eu tenho um cordão com 164 correntinhas. Eu vou fechar as duas laçadinhas com um ponto baixo. Ficando aqui com um círculo, eu vou virar aqui, gente, porque assim eu já vou escondendo este fiozinho aqui, tá? Então eu vou fazer uma, ó, já passei o fiozinho para dentro. Dois, três. Essas três correntinhas equivale a um ponto alto. Aqui eu vou fazer um ponto V. Vou fazer mais três correntinhas, que é a separação do meu ponto V. Três correntinhas, vou laçar. Dentro do mesmo espaço, eu vou fazer outro ponto alto. Fiquei aqui com um ponto V. Vou continuar. Gente, esse ponto V ele vai servir de separação para a manga, tá? Então ele vai ficar entre cada 30 pontos altos. Então, por isso que tem quatro pontos, porque é assim, olha, eu vou explicar uma coisa. Que é assim. Aqui eu faço um ponto V. Na sequência eu vou fazer aqui 50 pontos altos. Vou fazer no próximo pontinho aqui, correntinha, outro ponto V, igual eu fiz aqui, tá? Vou fazer aqui na sequência 30 pontos altos. Aí eu faço no próximo na próxima correntinha outro ponto V. Aqui eu vou fazer mais 50 pontos altos. No próximo pontinho eu faço um ponto V. E aqui eu vou completar 30 pontos altos. Tá? Então por isso que são 164. Aqui eu vou fazer 30 pontos, aqui eu vou fazer 50 pontos altos, aqui eu vou fazer 30 pontos altos e aqui eu vou fazer mais 50 pontos altos. 30 pontos altos aqui. E aqui os quatro pontos que são um ponto V em cada esquininha aqui. Um ponto V aqui, um ponto V aqui, e um ponto V aqui, certo? Agora aqui, gente, presta esta lateral aqui, eu vou fazer 50 pontos altos. Aqui, eu não conto com este aqui, tá? Esse aqui é o meu ponto V. Eu venho no próximo aqui, faço... 50 pontos altos. Um, comecei agora. Um, dois, eu faço 50. Chegou no 50, eu vou fazer no próximo um ponto V. Aí eu faço mais 30, um ponto V. Mais 50, um ponto V. Tá? Essa carreira vai ser assim. Olha, ficando dessa forma aqui, gente um ponto v, 50 pontos altos, no próximo um ponto v, 30 pontos altos, no próximo um ponto v, 50 pontos altos, um ponto v no próximo, na próxima correntinha, e os 30 pontos altos aqui. Agora aqui eu vou encerrar na terceira correntinha contando de baixo para cima. Com um ponto baixíssimo, aqui, gente, vai ser sempre o nosso começo de carreira. Eu vou subir aqui as três correntinhas iniciais. Aqui dentro, eu vou fazer novamente um ponto alto, as três correntinhas, vou repetir aqui dentro um ponto alto, aqui eu vou fazer mais um ponto alto. Ficando dessa forma. Então, cada carreira aqui, nós vamos aumentar um ponto. Agora, aqui, nós vamos fazer uma, duas, três correntinhas, vou laçar a minha agulha, vou pular aqui. Um, dois, na terceir, no terceiro ponto alto da base, eu vou fazer outro ponto alto uma, duas, três correntinhas, laço a minha agulha, um, dois, no terceiro ponto alto da base eu faço outro ponto alto. Vou seguir dessa forma até chegar aqui. Quando chegar aqui eu faço novamente um ponto alto, o ponto V e um ponto alto. E repito o mesmo processo dessa forma até o final da carreira. Cheguei aqui, gente. Aqui eu faço o ponto alto, o ponto V com as três correntinhas, o ponto alto. E vamos repetir, olha. Tá ficando dessa forma aqui. Vamos repetir isso até o final da carreira. E vamos repetir, gente, mais duas carreiras, tá? Vamos repetir mais duas carreiras com este mesmo ponto. A terceira carreira já está feita. Procura contar os pontos aqui, gente, tá? Para bater todos os lados iguaizinhos. Se você fizer corretamente os cantinhos, com certeza os pontos vão bater certinho, tá? Então, aqui, olha, eu já estou na terceira carreira, eu já iniciei uma próxima carreira. Aqui, nessa próxima carreira, eu já tenho aqui um, dois, três, quatro, cinco pontos de cada lado, percebe que vai aumentando. Aqui agora eu vou fazer uma correntinha, vou pegar aqui e fazer um ponto alto. Vou vir no próximo, vou vir, voltar atrás e fazer um ponto alto aqui, fazendo aqui um ponto X, uma correntinha. Vou repetir este processo fazendo. Em cada ponto alto, um ponto x dessa forma, gente, nós vamos trabalhar em volta da peça toda, só trabalhando com o ponto x e aqui nós nos cantinhos nas esquininhas, nós vamos repetir o mesmo processo, tá. Vamos repetir a carreira de ponto X duas vezes. Duas carreiras no ponto X. Já está terminada. Aqui ficou com seis pontos em cada lateral: um, dois, três, quatro, cinco, seis. Agora aqui eu termino. Aqui eu fiz uma correntinha. É o espaço. Aqui eu tenho as três correntinhas iniciais, contando de baixo para cima. E fecho com um ponto baixíssimo. Três correntinhas. Vou repetir. Um, dois, três, quatro, cinco. Seis, sete, três correntinhas, mais um ponto alto e mais sete, sete pontos altos, uma correntinha, duas correntinhas e aqui um, dois. Três, quatro, vai segurando a última laçadinha, tá? Quatro, cinco. Ó, fiquei aqui com uma, duas, três, quatro, cinco, seis laçadinhas. Agora, eu tiro todas e faço uma, duas correntinhas e vou repetir. Um, dois, Tá, gente? Assim eu vou fazer até o final da carreira, inclusive até aqui no último ponto aqui, tá? Com duas correntinhas de separação, cinco pontos altos e puxa todos até o final da carreira. E aqui eu mantenho a mesma a mesma coisa, claro que cada carreira sempre aumentando um ponto de cada lado. Cheguei no final da carreira, iniciei uma próxima carreira. Aqui eu já tenho oito pontos, as três correntinhas mais oito pontos, ficando assim, gente. Aqui eu vou fazer duas correntinhas, dois pontos altos duas correntinhas, dois pontos altos, duas correntinhas, até o final da carreira eu vou trabalhar dessa forma. Ficando dessa forma aqui, já iniciei aqui. Encerrei a carreira e aqui já iniciei nova carreira. Aqui nós já estamos, gente, com um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove pontos de cada lado, separado por três correntinhas. Agora aqui ficou dessa forma, tá? Gente, olha como tá ficando. Aqui vai ficar assim: você vai dobrar, né? Aqui embaixo do braço, aqui são as é a manguinha que já está formando parte da frente, parte das costas, e a outra manguinha aqui ó, que está formando aqui, tá? Então aqui vai ficar a nossa gola quadradinha. Vamos para a próxima carreira. São carreiras bem diferentes, mas são bem fáceis de fazer, bem simples. E depois, eu vou, eu vou completar aqui dez carreiras, e depois nós vamos só repetir o mesmo processo, tá? Até chegar na cava do braço, que aí, depois, nós vamos dividir e vamos fazer só a parte circular até o final. Então, eu vou fazer, olha, um ponto baixo. Na sequência, depois de fazer os nove pontos altos, três correntinhas. Aqui dentro do mesmo espaço, eu vou fazer mais três pontos altos. Um, dois, três. Venho aqui no próximo espaço faço um ponto baixo. Um, dois, três, vou repetir três pontos altos um dois três ponto baixo e vamos repetir esta sequência gente até o final da carreira cheguei no final da carreira aqui vou mostrar para você como que eu encerro aqui olha Fiz até o último, faço aqui um ponto baixo e entro aqui na terceira correntinha com ponto baixíssimo e faço um ponto baixíssimo. Vamos iniciar a próxima carreira da mesma forma. Vou trabalhar até aqui. Aqui agora eu fiquei com dez pontos altos em cada lateral, separado pelas três correntinhas aqui no meio do leque. Aqui gente eu vou fechar, eu vou fazer aqui uma, duas, três correntinhas, venho aqui e faço um ponto baixo, três correntinhas. Venho aqui, um ponto baixo. Dessa forma, eu vou trabalhar até o final da carreira. Chegando aqui, olha. Aqui. Chegando aqui nesse último aqui, eu comecei aqui, ó. Início da carreira, aí eu vim fazendo aí, eu chego aqui, eu faço as três correntinhas e vou repetir os pontos altos. Aqui são os dez pontos altos, né? E vou repetir todo esse processo. Gente, a próxima carreira, nós vamos iniciar novamente fazendo assim: ó, um, dois, três. Quatro. Então, nós vamos iniciar fazendo essa carreira aqui de pontos altos, tá? Então, em cada pontinho, em cada ponto desse aqui, nós vamos colocar quatro pontos altos. Em cada espaço, assim. Desse aqui, nós vamos pôr quatro pontos altos na próxima carreira. Ficando aqui, dessa forma. Olha como que já tá ficando. Aqui nós completamos dez carreiras. Assim, vou virar aqui. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Dez com essa aqui. Agora, essa daqui já é a nossa primeira carreira. Aqui, gente, eu já fiquei com 12 pontos em cada lateral. Então aqui eu já estou na primeira carreira. Aqui. Deixa eu virar aqui. Olha. Vamos fazer tudo novamente. Então aqui, essa aqui é considerada a nossa primeira carreira de pontos altos, que seria igual a esta carreira aqui de pontos altos, tá? Então, agora nós vamos repetir esta carreira, esta, depois esta, depois esta, depois esta, depois esta, esta, esta aqui, esta aqui e essa de correntinhas, que são as três correntinhas, ponto baixo, três correntinhas. E recomeçamos novamente. Então, aqui eu já estou na, prim... na primeira carreira, agora eu vou fazer essa carreira aqui, ó. Vou repetir todo o mesmo processo. Então, vai ser isso daqui. Eu vou repetir todas essas carreiras aqui. Aqui, eu fiz os 12 pontos. Ó, recomecei a carreira, 12 pontos, três correntinhas, 12 pontos. Vou fazer aqui, mesma coisa, ó. Mesmo trabalho que eu fiz aqui, eu vou fazer novamente. Três correntinhas, pulo três espaços, um ponto alto. Pulo três, um, dois no terceiro, um ponto alto. Uma, duas, três correntinhas. Vou pular um, dois, no terceiro, um ponto alto. Tá? Mesmo processo, vamos repetir todas as carreiras. Essa parte menor é a manga, é a cava da manga. Agora nós vamos unir aqui e aqui. Essa aqui vai ficar a nossa manga. Aqui a parte da frente e a parte das costas. Vamos unir novamente aqui para a outra manga do outro lado e deixar aqui. Sem fazer essa parte aqui, eu já encerrei desse, dessa forma aqui, que já fica um acabamento. Faltando a última carreira, né? Que são as carreiras das correntinhas que eu vou fazer agora. Tá? E aqui eu quis terminar dessa forma, porque aqui já fica um acabamento bem bonitinho. Eu encerrei, olha, aqui, cortei o fio, tá? Encerrei aqui, cortei o fio e vou recolocar o fio aqui novamente. Vou pôr deste lado aqui. Deixa eu pegar a pontinha do fio aqui, um ponto baixo. E vou trabalhar as três correntinhas. Uma, duas, três. Vou pular aqui. Um, dois, três. Na terceira, eu faço um ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas. Uma, duas, na terceira, um ponto baixo. Uma, duas, três. Vou pular na terceira, um ponto baixo. Uma, duas, na terceira, um ponto baixo. Chegando aqui, nós vamos vir aqui já direto, tá? Três correntinhas e venho aqui um ponto baixo, três correntinhas aqui, um ponto baixo. E vou fazer esta sequência, gente, em volta de toda a peça. Aqui, olha, chegando aqui, eu faço a mesma coisa. Vou unir essa parte com essa para ficar aqui a cava da manga, tá? E aí, agora nós vamos fazer esta sequência as dez carreiras normal como eu ensinei desde o início tá então nós vamos repetir repetir as dez carreiras até o comprimento desejado e dessa forma repetindo as sequências de carreira a partir da cava do braço olha da cava do braço que ficou dessa forma aqui a partir da cava do braço até o final, a última carreira, deu 42 centímetros. Eu fiz aqui, gente, olha. Eu fiz assim. Eu encerrei nesta carreira aqui. Que aí já fica um acabamento. Tá? Então a nossa peça ficou dessa forma. Vou abrir ela aqui como a bata. Ficou bem graciosa, eu espero que vocês gostem. Aqui a manga, ficou dessa forma aqui. Ficou quadrada, nossa, o, o decote. Aqui a manguinha, ficou assim, e aí, ela vem aqui, assim é uma bata. Bem versátil e eu espero que vocês gostem. Ative o sininho para receber as aulas, tá? E se inscrevam no meu canal curtem e compartilhem o vídeo. Sigam a Círculo nas redes sociais. Um beijo, fiquem com Deus até a próxima aula.